Bem, a parada é o seguinte: vale a pena comprar notebooker gamer? Pois é, nesse vídeo aí eu vou te mostrar três opções de notebooker gamer para você comprar e você pode escolher, é claro, né? Aqui a gente está falando de Dell G15 que vem com a 4050, um processador monstruoso, um algo que é fora do comum, mas eu vou te apresentar mais umas outras opções, caso você queira. Fala assim: Poxa, Claudio, olha eu gostei, é realmente vale a pena comprar aí um notebooker gamer e eu quero levar uma dessas três opções na realidade aqui se você parar para pensar é uma das melhores é, opções de mercado que tem aí para você levar no vídeo de hoje eu vou te apresentar três opções eu sou o Claudio Pereira esse é um canal de tecnologia é muito bom ter você por aqui e como eu mencionei eu vou pegar e vou é, como é que eu posso mencionar para você te apresentar aí esses notebooks para você comprar aí notebooks bons né e bom para tudo aí você vai falar assim poxa eu quero um notebook bom para um notebook aí né para quem tá ingressando nessa área aí dos, dos games eu quero um notebook é bom para poder é para mim poder editar vídeo pô tá aí um notebook eu quero um notebook bom para poder jogar cloud pô tá aí um notebook bom ah eu quero um notebook bacana para mim poder é, como é que eu posso mencionar é, utilizar e o Photoshop tem também. Então a gente vai falar muito, a gente vai permear muito aí por esse lado, tá? Vou mostrar para vocês aí, vou falar é, quais são os benefícios, quais são né, as vantagens e desvantagens sobre ter um notebook desse nível. Beleza? Muitíssimo obrigado por você estar assistindo o vídeo até aqui. Eu sou o Claudio Pereira, como eu já mencionei, é, esse é um canal voltado à tecnologia estou é, tentando aqui iniciar aqui é, como é que eu posso dizer a música né e está meio complicado aqui mas enfim vamos lá qual é a vantagem -se de ter um notebook game que eu estou mostrando aqui para vocês é, diretamente no site da Dell primeiro como eu já mencionei aqui você tem um notebook game você pode de certo modo como é que eu posso mencionar para você você pode é, utilizar o Photoshop praticamente aí sem travar. Você pode editar vídeo e não vai ter nenhuma dificuldade. É, você pode jogar. Ao invés de você gastar aí um dinheiro com um PS4, você já compra já um, um computador, um notebook desse daí. Você leva ele para qualquer local e ele vai te atender da mesma maneira. É claro, né? Você precisa colocar um pouquinho mais de memória mas fora isso é excepcional então se você muitas vezes tá sem com dinheiro ali um tanto que curto você tá com dinheiro ali é um pouco que limitado cara essa é a hora de você pegar e comprar aí um, um notebook gamer desse que ele vai atender todas as suas necessidades, você vai jogar e vai editar, você vai trabalhar e ainda te sobra um dinheiro ainda, né? Como é que eu posso mencionar para você para você utilizar com outras coisas? A gente sabe que o dinheiro tá difícil, não é brincadeira, né? É o tá, as coisas não não, não têm sido fáceis. Por isso eu particularmente eu aconselho né quem for comprar e comprar um, um notebook gamer, tá? Que vai atender aí praticamente, é como diz o pessoal, vai ser uma cajadada e vai atingir dois que, dois coelhos. Então, realmente é fantástico. Aí você vai falar assim, pô, Cláudio, qual é o outro notebook que você tem para poder apresentar? Eu tenho três notebooks hoje, tá? Primeiro a gente vai falar do Dell aqui, que é realmente fantástico. Esse aqui é fabuloso. Olha, eu vou te falar, tá? Eu vou te mostrar aqui os três preços, tá? Os três preços, três notebooks, e ó, eu vou te falar. Esse é um dos melhores, porque tem outras opções que eu vou mostrar para você, mas esse é um dos melhores, tá? Esse é realmente fantástico. Inclusive eu tô até já pensando em já trazer um aqui para o canal para vocês terem mais ou menos aí uma noção com algumas novidades. Mas vamos lá. O que que acontece? Esse aqui é o Dell G15, tá? Com processador i5, processador que aguenta tudo de 13ª geração. É o 3450HX, é... Com 10 cores e assim é realmente fantástico. Uma velocidade aí que atinge até 4.600 GHz, né? Então, enfim, é processador para praticamente tudo. Tá, briga aí direto com alguns setes aí e até mesmo ganha. Ele vem também com um Windows 11, você não precisa de comprar a chave, você não precisa comprar nada e vem com a 3050, e se você quiser, você pode escolher aqui a opção com a 4050. Aí depende muito do que você quer, se é um algo assim com a tecnologia maior e tal, né? É claro, para poder rodar aí os jogos da atualidade, é com mais tecnologia, com um detalhe a mais, mas assim, é realmente fantástico, tá? Ele vem com processador E sim, como eu já mencionei para você, com Windows 11 e também aí com a 4050, placa de vídeo monstruosa. E ó, eu vou falar para você com todo respeito, placa de vídeo eu entendo, porque eu edito vídeos aqui em HD, Full HD, 4K, se não tiver uma placa de vídeo, meu, ah, esquece, cara. Ó, poxa, vai passar aí 12 horas igual, eu já passei, eu já sofri muito com notebook. Eu sei o que que é a coisa não é de brincadeira tá deixa eu ver se eu consigo diminuir aqui é para você ver aqui a parada é realmente um notebook muito chamativo tá é fantástico tem várias entradas aí de USB tem uma respiração ventuinha tá é top demais esses notebooks eles né tem uma dissipação de calor é maior em relação aos notebooks convencional é notebook para tudo tá é notebook para você utilizar aí praticamente por dia a dia, para jogar, para passear, enfim, é um negócio fenomenal. Aí você fala assim: ah, eu quero um notebook para poder renderizar vídeo. Pô, tá aí o um notebook. Ah, eu quero um notebook para poder jogar. Tá aí o um notebook. Se você tiver com dinheiro muitas vezes apertado e tal, fala assim: cara, e agora, bicho, o que, que eu faço? Ou compro um notebook ou eu compro um PS4? Cara, você parar para analisar, eu tive essa dúvida também, tá? Antigamente eu falava assim, ah. Cara, o que? Notebook não é para jogar não, tá, vou comprar um PS, tá, PS4 é muito top, PS5 é muito top Mas se muitas vezes você tiver com um dinheiro assim, tanto que limitado, igual eu já tive várias vezes Que você sabe como é que é a vida no Brasil, a gente ganhando salário mínimo e tal, a coisa não é brincadeira Então, às vezes a gente tem que abdicar de uma coisa, e aí, que que faz? Compra um notebook gamer ou um PS4? Cara, ó, na minha visão... Compra o um notebook gamer desse aí, ele já vem com a placa de vídeo top aqui, aqui Que é a placa de vídeo 40-50. Dá para você usar o Photoshop, dá para você abrir mais outras coisas ao mesmo tempo, jogar aí outros jogos como é, como Spider-Man, GTA, GTA V, Resident Evil é, 4, remake lá e então, tal. Enfim, dá para você. O Homem-Aranha, né? Como eu já mencionei. Dá para você jogar, dá para você trabalhar. E com o seu trabalho você ainda consegue ainda pagar um notebook. Então é realmente fantástico, tá? E eu tô falando aqui, não tô falando aqui, gente, de qualquer marca, não. Eu tô falando da Dell. Marca de respeito, de assistência, atenção. Essa aqui é a realidade, tá? Eu tive um professor eu já mencionei para vocês várias vezes no, no, no canal, um professor de Senai mesmo, Patrick, monstruoso. Ele falou que ele quebrou um notebook, no. no ele tava. ele é de São Paulo, foi para um outro estado o notebook dele quebrou lá e o pessoal da assistência da Dell deu assistência lá, cara. Então assim é realmente fantástico, isso não não é brincadeira, isso aqui é empresa de respeito, tá? Dell realmente fantástica. E como eu mencionei para você, você tem aí um processador de 13 terceira geração e 5, tá? Bate de frente aí com outros processadores i 7 e tal. É um negócio monstruoso esse processador, se você vê aí, qualidade, FPS, enfim, é um negócio de outro mundo. Eu tenho um i7 aqui, mas eu vou falar para você. Um i7 de 12 segunda geração, mas esse processador, ele é agressivo. Se você parar para analisar, é realmente um processador fantástico. Aí você vai falar, pô Claudio, você vai falar só do Dell aí e tal? Só desse notebook não precisa apresentar para você. Ele vem com um processador de 13 geração, não deve nada para ninguém. O Windows 11 aí, se você quiser também o Linux, você pode colocar. Mas eu aconselho você eu te, eu te pegar já com o, o Windows 11. Que se você for pegar com o, o Linux aqui, você for pagar mais mil reais na, na chave, você vai pagar 8 mil. Então é melhor você pagar aqui 7.000. E 150, e já pegar com Windows 11, já tá tudo certo. Com a placa de vídeo 40-50 para você se deliciar aí nos jogos, Homem-Aranha, né? O Spider-Man, como eu já mencionei, GTA V, é, Red Dead Redemption 2, né? E com 16 GB de RAM, cara. Ou seja, só essa quantidade de memória aqui, ó. Se você pegar, eu comprei aqui, eu acho que comprei as memó memórias, acho que não sei se foi. 15, Acho que foi quase 500, foi eu comprei de 32 GB, mas essa daqui é 16 e tal, você vai, vai ter um notebook já pronto para pra praticamente, tipo, você não precisar colocar mais memória por enquanto. Essa aqui é a realidade, esse notebook que eu estou indicando aqui para vocês, você não vai mais precisar disso. Por enquanto você já, já vai ficar tranquilo, vai conseguir rodar seus jogos aí numa boa. E outra, se você pegar ele com 8 GB de memória RAM, é, você vai perder aí 10, 15% de desempenho, já com essa quantidade aqui, você ganha mais 15% de desempenho nos jogos, então é realmente fantástico. Aí você vai falar, pô Cláudio você não vai me indicar os outros? Eu vou indicar sim, eu preciso falar aqui do Dell aqui, que é monstruoso. Negócio, eu, eu, cara, eu sou apaixonado por notebook gamer, tá? A placa de vídeo, você tá vendo esse efeito aqui de só que tá aqui atrás de mim? Aqui atrás de mim tem outras coisas, tá? Se você parar, eu vou fazer o teste aqui na prática, só para você ver. Tá, eu vou mostrar aqui na prática mesmo aqui ó tá vendo aqui ó isso aqui é um guarda-roupa que tá tá aqui eu abri a porta do guarda-roupa você não viu o que, que tá lá isso essa placa de vídeo, ela vai ter ela vai mostrar para você essa placa de vídeo vai estar tá nesse nesse notebook, pelo contrário, pelo contrário, né? Essa placa de vídeo aqui, ela já vai vir mais top ainda, mais monstruosa do que essa, essa placa de vídeo que eu tô mostrando pra você Então é um negócio assim, excepcional, eu tô mostrando pra você um produto de qualidade, tá? Então já vai vir aí com esses benefícios que eu falei para você Vai vir com um processador monstruoso, monstruoso agressivo aí, o, o i5 de 13 terceira geração é, h é, hx né o hx com 10 core, ou seja é um, um processador que vai dar para você fazer outras tarefas aí é claro né que sem também sem abusar muito aí você vai falar assim ah Cláudio, mas isso aí dá para mim renderizar editar vídeo em 8K? não dá né você sabe que às vezes aí se brincar e até os macs aí de 30 mil reais eles não não dá conta então mas assim enfim brincadeiras à parte isso aqui é um notebook top tá e vem aí com a placa de vídeo que eu mencionei para você é 4050, 16GB de RAM. E vem com, ó, meu, só esse conjunto aqui, cara. Comprei um SSD aqui agora. Acho que paguei acho, quase uns 300 reais um negócio assim nele. Quase 300 conto, Só esse conjunto, só 16GB de memória. Mas é esse, meio tela de SSD. Uma tela aí de 120Hz de frequência é notebook pra caramba. É um negócio assim para você falar assim, meu, agora eu comprei uma máquina mesmo, literalmente, tá? Eu vou aumentar aqui a parte da, das configurações aqui, que eu acho que aí fica melhor, né? Ah, agora eu acho que ficou legal, ficou, ficou top, ficou top, top pra caramba. Então já deixa um like aí. Ele vem com a tela Full HD de 1920x1080, 120 Hz de frequência, 250 nits, ou seja, né? Um brilho muito bom. É. E vem aí com um teclado numérico retroiluminado, que também é realmente fantástico, ajuda demais, tá? E é muito bom. Teclado retroiluminado é para você utilizar esse notebook à noite e ter aí, não precisar ficar acendendo a luz. É um negócio assim excepcional. Eu tô com, com outro notebook aqui, não dá nem para me pegar, para me mostrar para vocês a diferença de um teclado retroiluminado, só para você ter mais ou menos uma ideia. Enfim, brilha, né? Tem vários brilhos aí e é realmente fantástico, tá? Então, mencionei para você aqui sobre o Dell G15. É um dos mais um dos notebooks aí mais top em relação a preço do mercado. Tem outro notebook que eu vou apresentar também. Carro-chefe tem aqui no canal também. Ele esse aqui já tá com uma placa de vídeo, mais é uma placa de vídeo diferente. Tá, ele vem com a 3050, uma placa de vídeo inferior aí também fica a critério seu. Esse é o Nitro, tem aqui no canal, depois você dá uma olhada. É um notebook também extremamente monstruoso. A gente tá aqui no site da Acer, empresa que realmente todo mundo conhece e sabe da qualidade e o quanto que evoluiu nesses últimos tempos, tá? Então é notebook e monstruoso também, para você editar vídeo. Usar aí Photoshop, usar também, consequentemente, o Premiere, fazer edição, colocar zoom, colocar letra, enfim, eu sei do que eu estou falando, gente. Ó, edito vídeo aí já faz mais de, de anos, né? Faço também makers aí profissional e vídeos também, edição de vídeo, enfim, é um negócio. Quem pegar aí os vídeos meus aí vão ver edição realmente fantástica e ser para você ter uma edição fantástica muitas vezes é claro, um computador ele ajuda muito. Por isso tem aqui o Nitro 5, como eu mencionei. Esse é o segundo, tem o terceiro também que é um dos carros chefe para quem tá procurando notebook game para poder comprar. Esse daqui o Nitro 5, vocês estão dando uma olhada aí, ó. Deixa eu ver se eu consigo pegar aqui para mostrar para vocês, tá? Tá aqui, é realmente um notebook muito bom também. Ele vem com o i5 de 12ª geração, é um notebook fantástico, bom mesmo para caramba, um dos mais vendidos e vem com a tela de 144 Hz de frequência, com processador Intel, como já mencionei para vocês e, cinco, e com a placa de vídeo da Nvidia, tá? RTX 3050 tem esse, tem esse desfoque aqui também, Cláudio, tem também, porque ele vem com essa tecnologia do RTX Ray 3, né? E os traços de luz, enfim, deixando mais real. A parada, Você vai jogar os jogos aí vai ser em outro nível. Vai ser, você vai falar assim, caramba, eu gastei um dinheiro nesse notebook, né, é do mais básico, mas é, é realmente é fantástico. É uma outra uma um outro naipe, tá? É um notebook, você vai pegar, por exemplo, esse notebook aqui, eu fiz live várias vezes com esse notebook aqui, o Acer Nitro 5, Tá? Com a placa de vídeo inferior a essa daqui a época e é realmente um negócio maravilhoso, tá? Vídeo em HD, Full HD, as lives rodando outras coisas, abrindo aí várias apps ao mesmo tempo, é realmente fantástico. Aí você vai falar, assim, tá, mas o que é que ele vem nesse notebook? Bem, ele vem com processador de 5 de 12 segunda geração, com uma tela Full HD de 144 Hz de frequência, é 15.6 polegadas e, como é que eu posso mencionar para você? Opa, Parece que a bateria ali acabou, tá? Mas enfim, se a bateria acabou, a gente dá sequência, fica com a imagem aí tá valendo, tá? Ele vem com uma 500, 512 GB de SSD, vem com uma, uma RTX 3050 e também aí com, já havia mencionado, um processador Intel. Enfim. É um notebook é, monstruoso que atende aí as minhas necessidades e as suas e você vai conseguir aí né é, ter jogos vai rodar esses jogos na maior tranquilidade possível enquanto eu vejo se consigo restaurar a câmera aqui colocar mudar de câmera enfim deixa eu ver se eu consigo pegar aqui é, para ver se eu consigo, é, Bem, aparentemente mudou aqui um pouco, mas tá valendo. Deixa eu ver se eu consigo trocar aqui, mas é um notebook realmente é monstruoso. Troquei aqui de câmera para gente continuar aqui, tá? Inclusive, essa é a câmera do meu notebook. Vem também um webcam legalzinho, é um webcam. Né, considerar, Bem, para a gente não perder a graça aqui da sequência, qualidade da câmera caiu um pouquinho, mas também devido a. a também não sou, né, Shurek aqui, e aí é meio complicado. Mas vamos lá. Próximo notebook. Enfim, você viu aí o Nitro? Nitro 5. Ele vem aí com 512 GB de HD. Uma placa de vídeo 3050 inferior àquela que eu falei lá para vocês. Uma tela de 15,6 polegadas, 144 Hz de frequência e um processador Intel. Tá aí o preço. Vocês sabem, a, a Acer. É realmente uma empresa muito boa. Tem a qualidade excepcional. E você vai ter aí todas as, né? Você vai sair do jogo Minecraft, é, daquele jogo convencional, para um alto nível. Esses são os jogos aí que você vai ver que roda aí, ó. Good of Your, Minecraft, enfim, tá? É uma outra pegada, tá? É realmente fantástico esse notebook. Notebook maravilhoso que vai atender as suas necessidades aí do dia a dia, tá? É, deixa eu ver se eu consigo pegar aqui mais. Tem, é... Esse daqui, ó, Lenovo, tá? O Legion, né? É, meu, é, esse aqui é, é um outro notebook também que realmente faz uma. uma, uma é, é criado para jogadores, tá? Esse aqui também é fenomenal. Eu acredito que vai atender aí as suas necessidades. Enfim, é notebook bacana pra caramba. Você fala, pô, Cloud, sério, mas aí aumentou o nível, né? É. Só que, né, é, é, é um notebook que ele vem aí com uma placa de vídeo monstruosa. Ele vem com um processador, é, salvo engano, aqui, 5. Deixa eu pegar aqui né, as informações, mas é equipado para jogos e reprojetado ainda para ainda mais. O notebook Legion, Legion 5i, geração aí 7, Intel, é uma evolução da engenharia móvel e poderosa, da mais fina e forte geração até o momento. Ele apresenta processadores Intel. Da 12 ª geração e um GPU da Nvidia aí, a 3060, desfrute de uma tela de 15,6 polegadas, né? Full HD com a taxa de atualização de 144 Hz. E você vai competir com nível profissional. Enfim, né? É notebook um dos mais fantásticos também. É, são três opções aí de mercado que você pode ter aí, né? Eu, particularmente, gosto de todas essas, essas, essas opções. São notebooks realmente muito bons. Então, hoje, no vídeo de hoje, você viu aí. Três notebooks realmente poderosíssimos, tá? Notebooks aí pra praticamente para todo gosto que você quiser e puder, tá? Aí você escolhe, fica a critério seu. Eu sou o Claudio Pereira, muitíssimo obrigado. Valeu pela força, valeu pelo moral e a gente se fala na próxima. Obrigado, até mais.